aço, aí eu dei uma vermelha. Entendeu? Você não pode descer não, vai. Vou ver dois. Falta do oito. Oito azul. Thank you.
Thank you.
Vamos lá, tá marcando pressão, vai não, volta! Não vai não, pô! Aqui, ó! São João!
Thank you.
Thank you.
você sai não, ó. Fica daí. Fica daí. Entra aí, tá, Matheus. Ô, Rodrigo. Marcelinho. Marcelinho, bora. Vamos. Era contratado, tá, chefe? Vamos ver! Olha aí, Lucas! Agora, Marcelo! Cara, não doe o Lucas aí! Muda o time! Bora, bora, bora! Chama! Chama! Bora! Agora! Vamos, vamos! Vamos,
Daniel, quanto é, vem? Thank you.
não, aí deixa sozinho. Cadê o cartão, Dudu? Oi, Dudu! Vem, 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 vem
Thank you.
Não, calma não, pô, tá logo.